É isso aí, galera. Continuando aqui falando com os campeões, né? Agora tô aqui com o Flávio, campeão brasileiro da 175, né, Flávio? Cara, mais de 20 atletas, hein? Que disputa difícil. Como é que foi? É uma disputa bem difícil, né? O fisiculturismo clássico é uma categoria que tem crescido muito no meio do fisiculturismo, né? E eu fico feliz de cada vez estar evoluindo mais essa categoria e eu poder estar sair daqui com esse troféu, mais uma conquista aí. Legal. Que estado você está representando, Flávio? Eu estou representando o estado de São Paulo. Fui campeão na minha categoria lá, overall, e agora vou aqui tentar o overall de novo, no brasileiro. Como que é a sua rotina de preparação? Quantas horas por dia você treina? Como que é a sua rotina? Especificamente, um mês antes da preparação, eu costumo fazer uma hora e meia de treino e mais 2 horas de aeróbico todo dia. Legal. Flávio, quer agradecer alguém aí? Queria agradecer ao meu treinador, né, Márcio Magnani, a academia que me apoia lá, Power Life Gym, e toda a galera que me acompanha aí pelas redes sociais e está torcendo por mim. Valeu, galera, esse título é para vocês. O que você acha da Vida Culturismo estar transmitindo um campeonato desse, que ontem atingiu mais de 200 mil pessoas online aí? O que você acha desse movimento novo, desse site? Eu acho que é um orgulho para a gente, né, ver uma empresa se dedicando a apresentar esse esporte, que é tão bonito, né, tem crescido tanto e ajudando ele a dissipar pelo Brasil, trazendo mais gente para fazer parte dele, né? Uma iniciativa maravilhosa da Vida do Culturismo junto com a Integral Médica. Valeu, obrigado. É isso aí, patrocínio exclusivo Integral Médica, Vida Culturismo e o campeão Flávio.